vai me apelar. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Dono a mesa com quatro cadeiras. Aqui já tem 15 enganados por ela. Eu venho esperando a rasteira que você vai me apelar. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Então não adianta se iludir. Seu copo tá cheio e bate a correr. Sexo de Julião, fazendo suas cenas. Aliciando outra boca como fiz com a minha. Esse frio na barriga já me pertenceu. E ele só tá me amando desse jeito, porque ainda não te põe o seu direito.